E aí, galã, falou da estilo dub, tem que respeitar. Dois, três, quatro. Aí, é verde que fala. Segura. Então, salve, salve galera do canal Estilo Dub, começando mais um vídeo. Aí, quem vocês tanto queriam ver no canal? Hã? Com todos os detalhes. Aí, apanhando aqui com a lona. Vou botar os botões aqui pra prender ela, ó. Vai dar bom. Aí, os pinozinhos aí, ó, de prender a lona. Estamos ligando as fontes aqui pra nós... E aí, tocou bom? Demais. Tocou bom, Dandan? Dandan? Tocou bom? Essa aqui é demais. Tu é mentiroso, né, velho? Nós nem ligou o som, tá vendo? Amigo tem que ser de jeito aí, ó. Mentiroso. Mentir pra positividade pode. É que eu já vi vídeo. Porque eu já vi vídeo, né? Vamos ligar o som dela agora. Essa foi um sucesso. Mais ainda. Vem pro meu mundo, menino.
Mas ela vem andando de longe. Funciona, funciona. Acho que não tem pressão não. É o armário que tá mole. A gente tá ligando o som aqui sem poder. Sem massagem. Já é após as 6. A lei do Goiás não é muito boa pra som, então estamos gravando aqui rapidinho. Rapaz, agora o LED da bicha é sincronizado com o grave, né? Que ele tá doidão. É tipo aquele dia, velho, referência. Tá. É missão. Tu é a saveirinha, é? Olha. Ai, sim. Tá quase aqui também, ó. Ele nem dorme de noite essa noite. Moço, os bichos tá amaciado. Se a tua que tá assim, tu não dorme, imagina a minha que tá pronta e vai ficar. Se tá ruim pra você, imagina pra mim. Bem ainda. Tá fogo, graças a Deus. Moço, do iPhone quem tá dando grau, eu nunca vi isso. E iPhone dando grau, é aqui, ó. Tu é doido, chefe. Confusão. Aí. E a Mercedona montada? É do futuro. É pressão ou não é? A bicha eu vi ela lá na Belvolvo, pô. E olha o teto da joia, ela também tem teto cabuloso. É, pô, essa aí acho que é C250. A250, né? É A esses carros? Não sei. Puxa um pouquinho aí a tampa aí. A250, é isso mesmo. Que é a top. Tá, porra. Montar a sua também, galera, como se fosse a tampa. Ah, é doido. Como se fosse a tampa da saveira. É. Pressão. Aí, dá a Belvolks direto pra competir cá. Tá ficando bom, meu filho? Rapaz. Você tá ficando satisfeito? Tá doido, ó o homem ali, ó. Ah, moço, não é possível não, o serviço que nós fez aí. Isso aqui é seguro? Seguro. Olha lá o reforço por cima. Vou mandar pra Ford, viu? Pode mandar e vai avaliar. Mano, Aí, mano. Pode mandar até pra NASA. Vou mandar até pra NASA. Pra rebaixar foguete. Rebaixar o foguete. Foguete não tem ré, mas dá pra rebaixar. nós tava conversando. A Ford lançou a F250. Passei daquele jeito ali, ó. Eu vou mostrar. Ó. Eu vou lá. A Ford lançou a F250. Passei assim, ó. Passei assim. Aí veio sem futuro igual nós e fez assim. Mas não era pra ser assim, gente. Nós gostamos disso. Suspensão dianteira. E a fila pra montar montando aí, tá grande? Ó, nós tá pondo compressor de caminhão na montanha. Ixi, lá vem, vou até olhar. Olha, o cara já vai inventar moda lá já, ó. Nós tá tirando a saveira de linha agora, ó, vamos montar montana. Ó, o filtrozinho verde igual a mim, ó. Hã? Aqui, ó, nós vai pôr um compressor bem aqui de caminhão. Vai meter um compressorzão aí. Vai vir novidade aqui, viu, Clebinho? Não tem não. Essa é a primeira. Tem nem montana montada, moço. Tem poucas, né? Difícil aí. Tem um espaço aqui, vai trabalhar meio deitado, mas vai. Aí, as montanas começando a aparecer na City. Aí, a Hiluxzinha, moleque. Essa Hilux. Olha o aquário dele onde o bicho botou, ficou doido, velho. Varado dos dois lados. E as duas joinhas dentro do aquário, ó. É. A A saveira. saveira que tamanho do Oscar. Ei, Clodoaldo, esse teu Oscar tá num tamanho bom, viu? Qualquer dia eu vou levar ele. A bicha ficou na vitrine. Olha aqui, Os pequenos lá do meu aquário eu tenho um gurami que mata tudo, velho. aqui, ó. Olha aqui, Clebinho, eu tenho comida pra ele agora, ó. Ah, moço, Oscar gosta de comer que é uma beleza. Olha.
Ele vai seguir na comida, ele gosta do treino. Ele tá invocado com a câmera aqui agora. Deve estar olhando pra cara dele falando, quem é esse feio novo? Aparecendo essa testa aqui, tá achando que é a lua. Liberdade. Vai jogar aí dentro que ele cai de boca, moço. Não, ele pulou aqui em cima, você acredita, velho? De rocha, tá botando esse do Clebinho, pulou que jogou água lá pra todo lado mesmo. O aquário, ó, já abriu a... Caralho, o tamanho do que o bicho tá, velho. Ó. Tira outra. Tá ligado? Daqui um dia ele vai comer essas carpinhas aí, né? Vai comer uns aí, que tinha mais. Esse da mole, ele come tudo. G2 Filmes. Olha lá as montanas lá, moço. Tu é doido, pô. Eu tô falando, moço, a Chevrolet tinha que me dar um carro, velho. Tu é doido. E a carretona com a suspensão Tá pronta. Baixa aí a doida. Tá sem bateria, né? Ah, então não tá pronto. Fazendo propaganda enganosa. Ó aí, Dandan. Tu falar que esse carro não é doido demais, moço. Ave Maria, velho. Mano, ele pessoalmente é muito mais bonitinho que por foto. Eu achei massa demais, velho, esse carro com as rodinhas, pô. Não, aqui sim, né, pô? Porque não tem fora da curva, né? É muito diferente, velho. Eu vou vender ele, viu, velho? Muito, muito, muito diferente. Tá mesmo, velho? Aí, galera, estamos aqui com o Goiano. Chama. Goiano, chamei você aqui pra você dar uma olhada no serviço nosso aí. E aí, você ficou satisfeito? Rapaz, o trem ficou granfino, Tá viu? vendo bem feitinho aqui, ó, reforço por cima, reforço por trás, do seu chassi para não separar, entendeu? Aí vai receber o alternador 200, compressor de caminhão e um pau HDMI atrás. O polegar de meia atrás foi arrochado, viu? Essa aqui, viu? No 12. Então estamos aí, hoje dia 8 de 2020, estamos aí. É isso aí, O galera. trenzão aqui tá ficando tinino, chefe. O cliente aqui tem que sair feliz, satisfeito. Se não tiver, meu A carinha dele. Quem vai andar arrastando é ela, viu, lá em chefe? Brasília agora vai furar os asfaltos. Cavalo, né? Acabar, né? É isso aí, galera. Então, galerinha, é isso aí. Chegamos de Goiânia agora. Mano, a Montana não veio. Porque, sinceramente, projetos ousados requerem um pouquinho de tempo e paciência. A Montana tá com alto-falantes de voz novos. Esses alto-falantes não tem no mercado. Twitters novos que não tem no mercado. Processador novo que também não tem no mercado. Inclusive o processador que tá lá ainda é um de 6 vias. O de 8 tá na transportadora vindo. Que a gente precisa de um transportador, de um processador de 8 vias para ligar toda aquela quantidade de módulos. Os meninos meio que fizeram uma gambiarrazinha lá pra gente conseguir ligar o som. Hoje os LEDs dela começaram a piscar diferente, mano, porque como o carro tem muito LED pela caixa sendo acrílica, ela precisa de 2 centrais, né? Lá estão usando 2 centrais. E agora começou aquele mau contato e eu tava louco pra ver esse carro tocando, então eu tinha que ver ele tocando. E é isso, mano. A gente ligou um pouco o som, nem podia ligar muito, já tinha passado das 6 da tarde. E aí dá problema, ainda mais em Goiânia. Então, mano, resultado incrível, sensacional. Eu tô muito cansado, velho, por isso que eu tô falando com essa cara de morgado. Mas, velho, que som foda, lindo, perfeito, cada detalhe, mano. Abel Volks, Fabiano fez um excelente trabalho ali em todo o detalhe, todos os acrílicos, toda a pintura, mano, perfeito. Lucas tava lá quebrando cabeça hoje, mano, com aquela instalação e tira, toca CD e tal, muita coisa. A Zeta veio com alto-falantes novos pro projeto do carro, a pintura dos alto-falantes novos, tanto dos Twitter da Z1 quanto dos de 6 da Zeta, ficaram perfeitos, incríveis. Então, eles querem testar o carro mesmo de verdade, terminar de ajustar tudo. Hoje eu falei que eu ia levar o carro, que eu queria levar o carro. Até que os meninos chegaram e falaram, velho, não dá pra você levar o carro, não tá do jeito que a gente quer ainda. E eu falei, tá perfeito desse jeito, eu quero desse jeito. Até que eles conseguiram me convencer, mas deu um pouco de trabalho. Então, velho, sensacional, show, fora de base, pirei, surtei, tô louco pra trazer ela. Demorou? É isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado, espero que tenham gostado do resultado. Sei que muita gente já postou, que vocês já viram em um monte de lugar, mas quando eu mostro é diferente, tá ligado? Então é isso,
Espero que deixe o like de coração, deixe o likezão aí no vídeo, ajuda a gente, deixe seu comentário sobre o que você achou do som, compartilha pra geral, velho, que eu tô feliz, satisfeito mais uma vez, que como eu disse, só aquela caixa de grave ali no acrílico já era meu sonho. Demorou? É isso aí, tamo junto. Espero que tenham gostado. Clica no gostei, se inscreve no canal. Produtos do estilo Dub, link tá na descrição. Segue a gente no Instagram que a gente solta muita novidade lá. E é isso aí, vem cá, estilo Dub, só navega top.